de moda aqui na Louvre, em Ribeirão Preto. Eu tô aqui com a Mames, já trazendo sugestões para o Dia das Mães que vem chegando. E eu tô vendo que você fez aqui uma mesa linda, com muitas dicas. Exatamente, com muitas dicas, porque a Louvre também tem muitos presentes e a gente trouxe um pouquinho do muito que nós temos. É isso aí, aqui a gente tem para todos os estilos de mães. Eu vamos começar por essa bolsa linda da Coach, uma bolsa moderna para uma mãe descolada. Exatamente, essa bolsa que a Coach fez nesse material super moderno, que é um material muito legal, que ele é impermeável. E você põe com uma roupa básica, fica lindo, uma bolsa colorida, né, Lelinha? E o valor dela é um valor fantástico, só R$129. Olha só, boa dica para presentear a mãe. E falando em colorido, essa é uma outra sugestão super bacana. Uma bolsa menor, para aquela hora que você não quer carregar muita coisa. Eu tô vendo aqui, pode ser uma pochete também. Exatamente, essa é uma bolsa de couro, né, Lelinha? Ela pode ser usada de maneira transversal no corpo, tá muito em moda e muito prático. Como ela pode ser usada como uma pochete, porque a alça... Ela é alça, mas ela também é um cinto. Olha que legal, vamos lá. E a gente pode perguntar o valor dela, claro. Já que a gente está falando de presentes. É claro, o valor dela é uma bolsa em couro, couro legítimo, por R$ 579. Olha isso, gente. E pode parcelar em 10 vezes. Pode parcelar em 10 vezes. A Coach, a Fórum, a Animale, todas as marcas com as quais nós trabalhamos. Olha só, aqui a gente tem uma outra necessaire também linda, numa cor super bacana, que é um ótimo presente também. Você vê toda forrada, Coach também, dica bacana. Também essa aqui, veja bem, ela é aquela necessaire que faz às vezes de uma bolsinha, é em couro, tem outras cores. E observe, ela tem esse fechamento em zíper, mas ela também tem uma alça, quer dizer, ela serve muito bem para você levar o seu celular, seu batom, seu cartão. E aí também, se você tem aquela mãe que é descolada, que é moderna e tal, nós estamos trabalhando com a All Star, que tem tênis super bonitos, olha, todos os modelos. Esses com plataforma, sem plataforma, em várias cores, em toda a numeração. E aqui a gente tem uns chinelos lindos também, uma ótima sugestão para presentear. Esse no tom de prata com cinza, esse no tom de dourado. Um chinelo bacana, chique, Coach também. Também é Coach, ele vem todo personalizado, o Coach dele vem assinado na sola, no solado. É um ótimo presente, porque quem não gosta de uma sandália assim, que é confortável e ao mesmo tempo é sofisticado também. Essa, por exemplo, tá R$90. Olha só, e aqui, gente, vamos lá, a gente tem uma outra sandália lindíssima também, super descolada, olha isso, para aquela mãe bacana, uma sandália que fica chique e ao mesmo tempo para quem não quer usar salto no dia a dia, tá aí uma ótima opção. Também é uma ótima opção, essa é metalizada, também é em couro, também é Coach, e essa tá 10 vezes de R$49. Olha isso, gente, tudo em 10 vezes. É hora de presentear a mãe, hein? Aqui, olha só esse boné. Gente, os bonés é uma coisa bacana que você pode ousar. Esse aqui, por exemplo, olha, todo com brilho. É um boné, ó. Olha, ele ficou super bonita de boné. Ó, adorei. Amar ganhar um presente desse Dia das Mães. Esse também é Coach. Também é Coach. Esse, por exemplo, tem pontos de luz, que é muito bonito, mas tem outras modelagens, outras estampas. E ele tá R$169. É aquele boné que é sofisticado, é bonito e é confortável, porque tem isso também, né, Lelinha? Quando você coloca, o boné tem que ter uma boa aba e tem que ter um conforto. Agora, olha essa peça, gente. Essa blusa Animale, uma estampa exclusiva, lindíssima. Esse modelo, Lelinha, a Animale faz todas as coleções, é o que eles chamam de modelo continuado. Então, mudam as estampas, mas a malha, o modelo é o mesmo. Tem manga curta, tem manga longa, as estampas são todas exclusivas da Animale. Essa, por exemplo, em manga curta, tem toda a numeração e várias estampas, várias cores. E o preço dela é R$ 198,00, 10 vezes de R$ 19,80. Muito bom, né? Maravilhoso! E tá aí muitas sugestões para você já pensar no Dia das Mães, porque tá chegando, tem que se adiantar, porque a nossa mãe
Merece. A mãe merece, né? Aquela mãe que mora no seu coração, aquela amiga que é mãe, aquela mãe que é amiga, tudo isso você vai achar aqui na Louvre, Ribeirão Preto, na rua João Penteado, esquina com a São José.